Já não posso mais sofrer, mas terás para sempre aqui em mim até ao fim. Ah, ah, ah. E tu sabes que é real. Este é o meu golpe fatal. Tu vais sofrer, tu vais querer até ao infinito. Ah, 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 ah. Até ao infinito. Até ao infinito. Não sei como. Sei que vais gritar quando chegar ao fim. Chegar ao fim. Não sei se vais sobreviver e no tempo a culpa vai desaparecer. Desvanecer. Já não posso mais sofrer. Desculpem, nós estamos entretidos com eles, lançámos logo a música. A música não era exatamente é nesta altura. Não desistimos, fazemos o teatro. Desculpa. Porque ele está a adorar as vossas coreografias. E quero dançar com vocês. Gosto de lá já pegar nisto tudo. Ui. Antes de pormos a dançar com elas, deixa perguntar-se como é que estamos de datas. Sim. Se há alguma que está já... Próxima, não. Para já e daquilo que está marcado. Março também? Não, maio. Maio só? Maio. Okay. Por isso, penso que ainda dá aqui um espaço de tempo considerável. Em um bocadinho. Para, sim, para vermos se nós conseguimos, efetivamente, este ano, conseguir fazer alguns concertos. Sim. De rua, de rua. De rua? Sim, são os concertos que eu gosto de fazer. Ok. Fazem sentido. Pode para ser. Nós. E a lançar temas, até chegarmos a maio? Sim. Aliás, este Infinito que nós cantamos agora, sim, foi o último que nós lançamos. E o primeiro que cantamos hoje ainda vai ser lançado. Ainda não foi. Ainda não foi. Mas até maio vai haver mais do que um? Vai. Ok. E é só o que dizes, para já. É só. Sim, mas não podes convém levantar dizer assim que muito. É para... não, este álbum é um álbum bastante curto. Nós já extraímos, digamos assim, alguns temas do álbum. E é um, tema, é um álbum com temas muito interessantes. Qualquer um pode ser novidade. Bem. Vocês, de vez em quando, põem bailarinos homens. De vez em quando. Não, de vez em quando não. Isso é mentira. Nunca puseram? Não. Não pode ser hoje aqui? Só um bocadinho? Não. Nos espetáculos. Nós temos bailarinos homens nos concertos. Mas só em grandes espetáculos. Não põem em todos. Nos nossos concertos regulares. Em todos os homens também entram? É verdade. Então, quem sabe? Não abri castings? Eu não quero roubar o trabalho a ninguém. Mas... pode ser um acréscimo. Mas... eu nunca fui um acréscimo. Está bem dito. Está bom. Com esta resposta já ficava. Já me calei. Contratadíssimo, não é? Sim. Por razões de dimensão, por com certeza. De dimensão. Só por causa disso. Exato. Mas a dançar dança muito. Não sei, eu vi só um bocadinho. Qualquer só pois. Meninas, eu não sei se vocês querem dar... Dar a vez. Não, eu tenho formação. Não, é dar a vez, é dar alguma formação. Ah, sim. E ele tem que dar a mim. Não, nem penses nisso. Um bocadinho desta coreografia, à parte do refrão, ele estava a tentar pegar-se. Há ali alguns gestos nos braços que ele não conseguiu pegar e que poderás dar... Isso. Abre, fecha. Para a frente. Peraí. Só um bocadinho que ele tem que apanhar a música primeiro. Ai, meu Deus. Espera. Pois é, ele tem a barriga mostra. Música! Isto com música é muito fecha. Melhor. Em cima, para
Braço. Ok. Espera para ver se fica bem enquadrado. Espera. Põe assim. Está demais. Da cá, mão. Isso. Deixa ver. Vai. Vamos ver como é que isto fica. Pires. Não pires que ainda danças. Deixa. Ah, para a frente. Braço. E agora vamos girar. Ok. Abre, deixa. Abre, deixa. Ok. Bora, tem música. Bora. É no refrão, é no refrão. Aqui é livre. É livre para já. É livre. Ok. Vamos lá. Vai. Dá tudo, Tiago, dá tudo. Estás a filmar, Marina? Oh. Quem sabe, sabe. Experimenta pôr isso nas redes do Santa Maria e vais ver. Vai. É agora, atenção. E vai, em cima. Está. Tem carisma, não tem? Pode perfeitamente entrar nos vossos espetáculos. Eu já me rio. Não, dá para, não dá só para rir, dá para apreciar maior. Também. Estava claro, claro, muito atenta. Vocês vão lançar alguns temas até maio, que é na altura Sim. em que tem o primeiro grande espetáculo marcado. Sim. Em algum desses temas há uma balada? Vocês, há sempre baladas. Há sempre baladas. Eu sei porque é que faço as perguntas, não são ocasionais. Sempre baladas. Sim. Mas talvez, aliás, nós começamos a promoção deste álbum com uma balada, o Amar Querer Acreditar. Provavelmente será sempre esse o tema que será incluído nos concertos. Existe uma outra balada, mas tem que ganhar alguma coragem para a cantar ao vivo. Sim, mas existe mesmo. Existe. Ok. Existe. Ok. Mas está preparado? Isto porque os fãs acompanham-vos e gostam de saber essas coisas. Sim. E gostam de saber também o vosso percurso e aquilo que vocês vão fazer. Ora, em palco, vocês vão ter, com certeza, estas duas bailarinas que vos acompanham Estão em anos diferentes. Sim, já está mais tempo que a Francisca. Já está mais tempo. Mas há anos. Há anos. Pronto, para esquecermos as datas. E